Pessoal, máquina de lavar não centrifuga. E quando ela centrifuga, ela fica sem força para torcer a roupa. O que pode ser? A lavadora está em processo de jogar água fora. Daqui a pouquinho ela vai centrifugar. Ou, pelo menos, vai girar o cesto, né? Porque ela está fraca. Presta atenção. Quando a lavadora está forte, com toda a potência, a partida dela é mais rápido. Percebe que? Presta atenção. A sua lavadora está assim, ó, muito fraca. Então, o que pode ser? Pessoal, estou aqui com a lavadora deitada, já acessamos a mecânica dela. Aqui eu vou te mostrar a primeira causa que faz com que essa lavadora não centrifugue. E quando centrifuga, ela não tem força para torcer a roupa. Sem mais delongas, já vou direto ao assunto aqui. Ó, o defeito, a causa está aqui, pessoal. Correia frouxa. Então, a correia estando frouxa, ela não consegue centrifugar adequadamente e fica sem força para torcer a roupa. E essa causa aqui é muito comum em lavadora que trabalha com a polia do modo V. Existe a polia, existe lavadora que trabalha com a polia do formato V, e existe outra lavadora bastante comum que trabalha com a polia estriada. Tá vendo aqui, ó? Polia lisa e a polia do motor estriada. Então, esse modelo aqui, normalmente, quando há problema de correia, a correia ela não fica frouxa, ela cai, tá bom? Ela cai. De uma das situações, a lavadora não vai centrifugar. Então, se a sua lavadora não tem força para centrifugar, o motor até funciona, porém não centrifuga, essa pode ser uma causa. Eu digo e repito, pode ser uma das causas. Aí eu vou estar tratando com vocês vou estar publicando para vocês as outras 5 causas que fazem com que qualquer lavadora da Sempre, Consul, Dr. Lucas ou Lomac não centrifuga. E quando centrifuga, não torce a roupa adequadamente. Beleza aí? O que você vai fazer nessa circunstância? Se a sua lavadora trabalha com a polia do formato V, o que você vai fazer? Você vai apertar o parafuso, você vai despertar ele, porque a causa dele flochar é porque ele desapertou aqui. Quer ver? Eu vou desapertar, você vê que vai descer, ó, olha lá, ó, sozinho já desceu, ó. Então, aí o que você faz? Quando você deitar a lavadora, dê preferência do motor ficar lá de baixo, tá? Porque aqui é só com o peso do motor, você já consegue fazer aqui a regulagem. Não precisa apertar muito, tá bem, pessoal? Ó, somente com o peso do motor já resolve o problema aí, ó, já dá regulagem, tá bom? Feita essa regulagem, nós vamos levantar ela e vamos novamente colocar ela para centrifugar, e você vai ver que nosso reparo foi feito com sucesso. Pessoal, a lavadora já está centrifugando. Perceba-se a diferença. Percebe quando ela vai dar a partida é com mais potência. Entendeu? Ó, então, isso comprova que se a tua lavadora não centrifugar, essa dica de hoje pode ser uma das causas, tá bom?